E aí, pessoal, estamos indo lá soltar a Paola e o Joaquim juntos. Os dois ainda não se dão muito bem, não. É mais por conta da Paola, ela fica enchendo muito o saco dele. Então eu vou soltar e mostrar pra vocês, hein. Aí, ó, estamos indo todo mundo lá, ó. Rapaziada, Thor, meu amorzinho querido. Esse é caba safado, esse aqui, ó. Vamos lá, Paola. Eu vou tentar, tô ensinando o Joaquim ainda a sentar, a fazer umas coisinhas. Eu não sei se um porco senta igual cachorro. Então não sei nem se dá pra ensinar, né? Mas vamos ver. Olha lá, a Paola já tá indo lá. O meu medo mais é o Joaquim ir pra cima da Paola, entendeu? Porque ele é de boa, mas como ela fica enchendo o saco, ele tem um dente muito forte. Então... solta aí, querido, ó, Paulinha ali. Paola, ó, fica de boa aí, tá? De boa, tá? E aí, porcão safado? Ó lá, ó lá. Ó, não. Tá vendo, ó? Não. Ela fica dando esses botezinhos aí, ó. Ó lá, entrou na casa dele. Bem folgada. Pega aí, porcão. Tó. Porcão, tó. Chega aí, tiozão. Pega uma cenourinha aí, ó. Ai. Tem que tomar cuidado que ele... tem gente que já perdeu o dedo dando coisa pra ele. Vem, Paola. Vem cá. O porcão, ó. Ele sabe girar já, hein, ó. Gira aí, porcão. Gira. Aê, o porcão tá ligeiro, ó. Chega aí, Paola. Ó, o amigão. Precisa ensinar o amigão também, ó. Ele já sabe sentar. Vem, Paola, aqui. Senta. Muito bem, gente. Aí, ó. De boa os dois. Mostra os dois aqui, ó. Carinha dos dois. Ó, fiquem aí, tá? Você, amigão. Você, Paulinha. Ó, a Paula sabe girar também. Gira, ó. Gira. Senta. Muito bem. Aí, ó. O amigão não... vamos ver, amigão. Sabe girar? Vem. Ó. Gira. Não sabe ainda. Vem, amigão. Aqui, ó. Acompanha. Acompanha. Vem quase, hein? Vem, amigão. Vem. Gira. Ó. Aqui, amigão. Aqui, ele ó. É preguiçoso. Gira. Gira. Aê. Olha o porquinho aí, ó. Olha o porcão. O Paulo tá sentado aí. Porcão, ó. Sabe sentar, tiozão? Ó. Não. Não pode. Tá vendo? Fica dando esse botezinho nele. Ó. Não. Ela dá uns botezinhos que não machuca ele, mas... ele pode se irritar. Ele pode se irritar, entendeu? É. Esse que é o problema. Olha lá. Vamos acompanhar. Ela vai sim. Paola, não. Vem, porcão, tó. Tó, porcão, cenourinha aqui, ó. Tó. Aqui, ó, giradinha, padrão. Aê. É mais inteligente que o... que o Thor. É, ele aprendeu mais rápido que o Thor. Migão, vamos lá. Senta aí, todo mundo. Senta, senta. Migão, gira aqui, ó. Não sabe girar. Pô, porcão. Você quer girar, porcão? Gira aí. Ah. Porcão tá ligeiro, cara. Ó, Paola. Ó. Pera aí. Não, pode pular, não. Ó, não. Oi, oi. Oi, porcão. Ó, calma aí. Senta, Paola. Ó, não, não. O porco é meio lento. Ó, Paola, senta todo mundo aí. Senta, Paola. Ó, não. Ó, fica só assim, ó. Não, ó, não, não. Vem, Paola, deixa ele. Vem. Aí vem todo mundo. Aí, amiga. Pera aí, amiga. Senta aí. Não. Os pelos dela dão uma arrepiada quando ela vai encher o saco dele. É que é... olha lá. Amigão, você quer um... senta aí. O amigão é o cara mais gente boa dessa casa, ó. Não enche o saco de ninguém, né, amigão? Você é o cara mais safado dessa casa. Vem aqui. Vem aqui, seu cara safado. Olha aqui, ó. Esse é o cabo mais safado dessa casa, ó. Não enche o saco de ninguém, ó. Olha, rapaziada aí, ó. Vamos andar no terreno, todo mundo. Paola, ó. Não.
Eu não sei se ela fica com ciúmes, ó. Quando ela tá com os pelos assim, diz que é... Quer mostrar território, dominar, ah, né? É? Dominar, é. Todo mundo na casinha do porcão. É, rapaziada. Olha a caminha. Eu preciso limpar a água dele aqui, ó. A água não está suja, é que ele enfia o narizão na terra de barro e põe na água ali. Aí fica sujo, mas é automático, ó. Mostra a caminha dele aqui, ó. Pera aí, porcola. Ah, aí, tem xerida. Ah, não, Paulo. Nossa, ela tá toda suja. É, ó, né? Tem que limpar ela. Aí, ó, ele pegou as cobertinhas dele aqui, ó. Eu fiz um... Ih, sai daí, Paula. O porcão vai ficar pistola. Eita, ele ficou bravo. Sério? Não quer que deita no canto dele. Ele não quer que chegue na casa dele, não. Então, chega aí, porcão. Vamos mostrar essa cama aqui, ó. Aí, pessoal, pus um tijolinho, ó. Quando era cimento só, ele não queria dormir aqui. Aí eu coloquei terra e pus as cobertinhas aqui, ó. Aí ele mesmo arrumou as cobertas. Vamos ver se ele deita. A gente não mostrou ele deitando ainda, mas acho que ele tá meio... agitando. Vem aqui. Ai, pisei no cocô, cara. Nossa senhora. Não acredito, meu. Vai ter que lavar. Nossa, pisei no cocô. Monstruoso. Olha isso, cara. Porcão, chega aí, porcão. Deixa eu fazer um carinho nesse porcão aqui, ó. Olha lá o porcão safado aí, ó. É só fazer um carinho que ele se derrete todo. Pera aí. Pera aí. Não. Pera aí, ó. Agora é ele. Porcãozinho safado. Pera aí, porcão. Pera aí. Thor, não. Pera aí, carinho nessa barrigona aqui, ó. Aí, ó. Esse porcão safado. Tá Thor, não. Safado, Thor, não. Thor, tá, pega não. Pega cenourinhas aí, ó. Cenourinha. Você adora cenoura, hein? Ó, vamos girar de novo. Gira aqui, ó. Ó, ó. Isso aqui você manja já, ó. Aqui, ó. Ele deve estar cansado. Aê. Caiu. É um cabra safado. Ó. Aí, ó. Ei. Esse porcão tá muito safado. Ó lá. Bora, Joaquim. Tem que trabalhar aí, ó. A cara dele. Nossa, cuidado, que o dente dele ele morde sem querer. Meu amor. Aí, o porcão já quer mais aí, ó. Ele vem e suja inteiro. Ó, e agarra ainda, ó. Olha aí, ó. Suja inteiro, cara. Acabei de pôr essa calça. Nossa, porcão. Mas tá tudo bem, né? É isso. Sujeirinha de amor. Tem jeito. Nariz, esse nariz é muito duro, ó. E ele se agarra. Ai, ai, não, não, minha calça. Tem ração aqui, amor, ele vai rasgar minha calça. Ô, porcão, vamos vazar daqui. O porcão tá maluco. Ele sente o cheiro muito longe. Nossa, cara, quase rasgou minha calça. Oi. Aí, ó. Calma aí, Paulo. Paulo tá dormindo. Pronto, aí, ó. Você ficou atazanando ele. Tá vendo? Ela vai nesses matos aqui, ó. Todos os cachorros vão aqui. E eles ficam extremamente lentos em slow motion. Vamos ver se ela vai lá hoje. Vai lá, Paula. Mostra lá, ó. Ó lá, pessoal. Ela vai ali, ó. E ela fica extremamente lenta, ó. Se alguém souber o que é, ó. Eu não sei o que acontece, ó lá, ó. Ó lá. Entrou em modo slow motion, ó. Ó lá. Cara, por que que isso acontece? Olha isso. E todos os cachorros que vai ali ficam em slow motion. Paola. O que que tá acontecendo aí? Olha lá. Eu não sei o que que é isso, cara. Dá pra pôr uma música de terror de fundo? Não sei, cara. Olha lá. Paola, vem. Vem. E ela não vem quando chama, ó. Vem, Paola. Vem. Bora. Parece que ela fica hipnotizada, ó. Cara, que loucura. Ó, isso aqui é uma bucha. Preciso escolher. Aquelas buchas de mercado, ó. Vou mostrar pra vocês. Não sei se vai sair no vídeo. Acho que não vai, ó. Tá vendo? Aí dentro é aquela bucha, ó. O pessoal usa pra tomar banho. Vem, vai lá, amigão. Falei que ela não vai deixar.
Aí, tenta aí. Ai, fica doidão. Ih, já era. Com a Paola não tem conversa. Solta, solta. Ô, Paola, isso aí não é de puxar. Tentar tirar esse cocô aqui, ó. Consegue passar a bucha aí? Calma, tá Paulinha. Aí, ó, tá quentinha, pô. Espazinho. A única coisa que ela tem medo é de água. Mas também dependendo, ela até. É, aí, Paola, coisa boa. Passa aqui do lado também, ó. Que ela, como ela deitou inteira. Só que tinha que pegar a toalha, né? Ah, mas tá bem sol. Nossa, tá quente a água. E tá quente a água, é. Tá pronto, bom, né? Tá bom. Pronto, querida. Aí, ó. Já era. Ó, pessoal, meus coentrinhos aqui, ó. Bastante coentro. Pé de mamão ali, ó. Isso aqui é sálvia. Quem conhece aí? E aí tem uns pezinhos de couve aqui, ó. Ó que legal. Essa couve aqui tá bonita. Eu preciso colher. Ela dá uma murchada no sol, mas no final do dia ela volta, ó. Que legal. É isso aí, pessoal. Comenta aí se estão curtindo esses vlogs aí. Se tá ajudando vocês. Que eu tô querendo fazer todo dia. Não sei se vai dar, mas essa é a meta. Pra mostrar aí que uma vida vegana não tem nada demais, né? E é isso aí. Comenta Paola Vegana quem assistiu até o final. Tamo junto. Valeu!